Eu não compro mais pão, só faço assim e sem leite. Já chega clicando no botão curtir e vamos lá. Em uma tigela grande, comece adicionando 200 ml de água morna. Em seguida, adicione uma colher de sopa de açúcar. Adicione também meia colher de sopa de fermento biológico seco e duas colheres de sopa de óleo vegetal. Com a ajuda de uma colher de pau ou uma espátula, misture tudo muito bem até que os ingredientes se homogeneizem por completo. Você sabia que o aplicativo Aquela Receita, além da versão Android, agora está disponível para o iPhone e iPad? Então corre lá para os comentários e já coloca para baixar. Em seguida, adicione 2,5 xícaras de farinha de trigo, lembrando que a minha xícara é de 240 ml, e uma colher de chá de sal. Agora, com a colher de pau, misture tudo muito bem. Os ingredientes e o modo de fazer essa receita vão estar descritos aqui nos comentários, passo a passo. Quando a massa estiver bem misturada, comece a sovar com as mãos, assim como estou fazendo. Em seguida, passe para a mesa e continue sovando por cerca de 5 a 10 minutos. Deixe aqui nos comentários a cidade de onde você está assistindo. Eu quero te mandar um grande abraço e te agradecer por ter compartilhado essa receita. Esse é o ponto ideal, você já pode parar de sovar. Agora, com as mãos, abra a massa e dobre ela duas vezes. Você já tem o nosso aplicativo Aquela Receita aí no seu celular? Ele já está disponível para ser baixado. Com ele, você vai ter todas as receitas na palma da sua mão e será notificado toda vez que fizermos uma receita nova. Além de tudo isso, você vai ter uma área exclusiva que você pode favoritar as receitas que você mais gosta de fazer. Eu vou deixar o link do aplicativo aqui nos comentários. Corre lá e já coloque para baixar. E em seguida, enrole a massa, assim como estou fazendo, para que a massa fique bem elástica. Continue com esse processo até que o nosso pão fique macio. Se você chegou até aqui, é sinal que está gostando da nossa receita. Então, já clica no botão compartilhar e compartilhe esse vídeo com todos os seus amigos. Para você, não vai custar nada e para nós, vai fazer toda a diferença. Esse é o ponto ideal. Passe a massa para uma assadeira untada com óleo ou papel manteiga. Cubra com um pano de prato e deixe a massa descansar por 15 a 30 minutos. Após esse tempo, a massa já dobrou de tamanho. Com a ajuda de um pincel, passe água por todo o pão. Em seguida, polvilhe farinha por cima. Agora, com a ajuda de uma faca, faça um corte grande em cima da massa, assim como estou fazendo. Leve ao forno pré-aquecido a 200 graus e deixe assar por 25 minutos. Esse tempo pode variar de acordo com a potência do seu forno. Para finalizar, quando o pão estiver dourado e quase assado, borrife um pouco de água por cima. Aquela receita já está pronta, você já pode passar um cafezinho e se deliciar. Eu espero demais que você tenha gostado dessa receita. Agora eu vou voltar lá para os comentários e continuar respondendo a todos que deixou o nome da sua cidade e te agradecer por ter compartilhado essa receita. Até a próxima receita. Tchau!